sem sinal? Tá sem sinal. Como que vamos achar a sua casa? Mas chegamos. Acho que não tem muitas casas pra gente errar. É ir uma por uma. São 12. São 12. Vamos lá. Eu acho que talvez seja mais pra frente. Espera aí que eu vou perguntar pra alguém. Tietchan, a aldeia não tem morador. Você vai perguntar pra quem? O cachorro. Agora eu já sei o que significa essas placas. Vários miradeiros já me falaram. O encontro vai ser aqui, ó. Qualquer coisa... Todos os moradores da aldeia vão se encontrar aqui? É. Qualquer... Não tem morador na aldeia, Tietchan? Ah, é verdade. Só a gente que vai estar aqui. Achou? É a casa da palheira? Não. Pardieiro. Quer saber? Não, Tietchan. Eu acho que é essa aqui. Achei. Tá trancada. Põe a senha. Não, não vou mostrar. É código. Quero ver. Não, tia. É código. Você vai dar pras outras pessoas? Ah, é verdade. As outras pessoas vêm aqui... De graça. Vêm de graça. Vou filmar sua cabeça, então. Mambril. Tcharam. Cadê? Tá aqui. A chave tá aí. Não, é um cofre. Não, tchê, é o cofre. Achei que ia abrir a porta. Tcharam. Acho que agora é ir pro carro pegar as malas. A gente já achou a casa. Vai lá pegar nos itens. Eu preciso de ajuda. Não precisa não, você é forte. Vamos lá. Vai lá. Ajuda nos itens. Vai lá, eu vou ficar esquentando a casa. Vai lá. Agora que a gente já achou a casa... Já dá pra buscar a mala e trazer. Calma, pessoal, que a gente já explica onde é que a gente tá. E acho que tem que correr, porque vai começar a chover. Senão a gente vai carregar a mala na chuva. Isso o YouTube não mostra. Nossa, que grande. Aqui, Luzito. Forno a lenha? Será que dá pra fazer pão hoje? Você trouxe a massa? Vai fazer? Não, a gente pode comprar. É de verdade. Tem uns moradores aí. Chegamos! Acabamos de chegar. Muito bom dia. Nós estamos aqui numa aldeia que chama Paradinha. Na verdade, é o lugar de uma aldeia... que é o Varenga, mas eles também chamam de aldeia. E é uma aldeia sem habitantes. A gente já fez várias aldeias, a gente já fez aldeia com um habitante. E a gente saiu há pouco tempo de uma aldeia que tinha 30 habitantes. E agora a gente chegou numa aldeia que não tem habitante nenhum. Zero habitante, vão ser os primeiros. A gente já vai contar pra vocês a história dessa aldeia, que é bem interessante. E a gente tá aqui praticamente sozinhos, né, Tietchan? Ainda bem, não queria encontrar ninguém aqui dentro. Porque você tá com medo de encontrar fantasma? Não, não queria encontrar ninguém aqui dentro. Mas a gente tá aqui num alojamento local bem bacana. A gente acabou de chegar, a gente ainda não fez o tour aqui. Acho que o que você acha da gente mostrar pro pessoal? Vamos fazer junto. Vou até tirar aqui o meu casaco também. Vamos então fazer o tour da casa aqui por cima, aqui de cima já, porque ali de baixo a gente vai ter que descer dois lances, nós já subimos dois lances, então vamos começar pela sala. Aqui tem uma sala de estar com duas poltronas e bastante lenha pra gente queimar daqui a pouquinho. E a Tietchan está na dúvida se isso é uma salamandra ou se é uma lareira. Pra mim é uma salamandra. E pra você? Eu não sei a diferença. Miradeiros... Nos ajudem, é uma salamandra ou uma lareira? Pra mim é uma salamandra. Lareira é só quando tem um negócio embutido na parede já direto, eu acho. Aqui tem uma cozinha rústica, bem bonita. A Titia ficou tão animada quando viu esse forno a lenha que eu achei que ela ia fazer um pão. Olha que diferente essa pia. Aqui a cozinha dá pra ver que é bem completa, tostadeira, tem cafeteira, dá pra esquentar água, tem prato, tá tudo bem completinho. E essa sala... Se a gente olhar mais pra cima, olha que delicadeza desses pratos. A Olga, que é a nossa hostess, ela falou que
Os pratos que estão enfeitando aqui em cima são pratos da avó dela. Então é um jeito de trazer a avó dela aqui na recordação da casa, da aldeia. Bonito, né? Eu achava que só tinha um quarto, mas descobri que são dois. Olha, aqui dentro também é pedra de xisto. É um dos quartos, né? Um dos quartos. Você vai ficar em qual? A tia tá com medo que ela ronca muito, aí ela não quer É atrapalhar o meu sono. a chance do Nuzito ficar sem a roconida do lado dele, mas ele não, quer grudar em mim. Olha que delicado. Outono, inverno, acho que cada estação ela muda o quadro. Mas eu acho que o que a gente vai ficar é o outro, tia. Deixa eu ver qual que eu vou escolher. Ah, essa tem a vista mais bonita. Vou ficar aqui, Nuzito. Gente, que sensacional. Tia, o que é isso aqui? Ah, que bonitinhos. Deixou um mimo pra gente. Estimados Nuno e Érica, com grande alegria que vos acolhemos na casa o Pardieiro, esperamos que desfrutem da vossa estadia. Desejamos que usufruam da paz, magia e encantamento da aldeia da Paradinha. Ah, que linda, Olga. Muito obrigada. Docinhos. Eu já sei que é docinhos. E a Sandra que faz. Que doção. Que bolão. Tá com cara de bolo. Não, tá com cara de bolo de milho. Eu acho que é o bolo de fubá. Não sei se faz um bolo de fubá aqui. Será? Eu acho que é um pão de ló. Tietchan, vamos descobrir hoje à noite. Vamos. Olha esse detalhe. Super rústico aqui o corrimão, né? Nossa, adorei. Bem criativo. Aqui, na verdade, acho que é a recepção, né? É uma antessala. É, de repente a fila da casa de banho do banheiro tá muito grande, a gente fica aqui, ó. Tietchan, só temos nós dois aqui e nenhum habitante. Você acha que vai ter fila pro banheiro como? E tem dois banheiros. Ó, tem uma casa de banho com privada aqui. E o chuveiro. O chuveiro. Nossa, que chuveirão. Viu que diferente? Até o... Olha o espelho, que delicado. Esse aqui... Ai, que bonitinho. Ai, que lindo. Amei isso aqui. Será que dá pra levar pra casa? Você pode pedir pra o artista fazer um pra você. Eu acho que é a Olga que fez, ó. Ai, tá muito giro isso aqui. Então aqui é uma sala de recepção, né? Uhum. Aqui é a sala de recepção. Olha, esse quadro é feito de botões, você viu? Bem diferente. Aqui nessa série de vídeos que nós estamos fazendo, então aqui pelas chamadas, montanhas mágicas, né? São vários conselhos, mas o que a gente está vendo aqui é o conselho de São Pedro do Sul, de Castro Daire e aqui que é Arouca. Aqui essa aldeia da Paradinha tem uma série de coisas que são interessantes. A primeira coisa é que é uma aldeia que não tem moradores, como várias dessas aldeias acabaram sendo abandonadas, eram aldeias rurais. Algumas ficaram abandonadas, ninguém mora, e outras foram restauradas algumas casas para alojamento local, que é o caso dessa aqui, que tem apenas 12 casas. E nós estamos hospedados em uma delas, que são as Casas da Paradinha, o empreendimento, e a nossa especificamente é a Casa do Pardieiro. Então você tem assim uma sensação de bem tranquilidade, ainda mais porque nós viemos aqui na baixa temporada. Estamos gravando aqui no finalzinho de novembro, quando estamos gravando aqui o vídeo. Então a gente realmente tem a sensação de que a gente está sozinho aqui na aldeia. E a outra coisa é que aqui é uma aldeia muito ligada às artes, né, Tietchan? Acabamos de descer aqui e descobrimos uma arte nova. Eles trouxeram alguns artistas para deixar as obras aqui espalhadas pela aldeia e dá uma outra sensação, né? Still
então eles fizeram uma associação aqui de amigos e eles promovem várias coisas direcionadas à arte. A primeira delas é que quando a gente vai caminhando aqui, apesar da aldeia ser pequena, é como se fosse uma galeria de arte a céu aberto, né? Um museu de arte a céu aberto, porque são vários artistas que fizeram obras e que deixaram aqui. Então você vai caminhando pela aldeia que tem essa rusticidade, né, de ser uma aldeia antiga, de xisto, é uma aldeia de xisto, e você vai vendo obras de arte que foram deixadas pelos artistas. E além disso, eles promovem concertos, né, eles já promoveram vários concertos aqui, que se chama mais próximo aqui do rio, Sons das Águas, e também já promoveram até concurso literário, promoveram aqui um concurso de contos, fizeram uma releitura aqui da aldeia com esse propósito, com esse objetivo, né. Tem mais uma arte aqui. A gente vem para esses lugares, a aldeia já é como se fosse uma obra de arte, a natureza é uma obra de arte, e aí você ter essas esculturas, essas pinturas espalhadas, aí realmente dá essa sensação, né, de você estar numa galeria. E quanto mais longe a gente vai ficando da casa, mais perto a gente vai ficando do som da água, tá escutando? Aqui tem uma praia fluvial um pouquinho mais para baixo, a gente está caminhando perigosamente aqui mais para baixo, porque o tempo está meio esquisito, está meio chuvoso. Não vai chover, não. E se começar a chover, a gente pode molhar, não tem problema. Depois a gente seca. É, a gente só fica preocupado com a câmeras. Câmera. E agora que mudou a estação, estamos no outono, mudando quase para o inverno. Que lindo que tá essas flores, essas folhas. Todas alaranjadas, acobreadas, avermelhadas. Deixam tão bonita a paisagem, né? Essa é a vantagem de viajar fora de temporada. Além de você pegar os lugares mais tranquilos, com menos gente, você pega outros visuais. Achamos aqui a praia fluvial. Eu achei que ia ser um pouquinho mais longe, mas é bem pertinho. É encostado. Aqui não dá pra ver muito a aldeia, porque tem umas árvores aqui na frente. É meio cerrado aqui. Nossa, é muito perto. Aí eu vi vantagem. E tem infraestrutura aqui. Tem um parque de merendas para as pessoas virem. Também tem aqui algumas casas de banho. E a Olga, que é a nossa anfitriã, ela tinha dito que também acho que tem, eu não sei se é aqui, que tinha como se fosse um bar, alguma coisa, mas que só funciona em alta temporada. Então agora, hoje, estaria fechado. Pode ser aqui. Pode ser. Aqui eu só tô vendo espaço para... É capaz de ser aqui atrás, que eu só tô vendo as portas aqui de homem e mulher, mas tem uma outra... É, não deve ser uma outra janela aqui. É, deve ser aqui. E aí tem um snack bar, alguma coisa, mas que funciona só em alta temporada. E aqui nós chegamos às margens do famoso... Qual rio, Tietchan? Rio Paiva. Do rio Paiva. Tietchan trouxe os trajes de banho e a canga. A canga vai ser o cachecol. Aqui parece que no verão fica cheio, as pessoas vêm aqui, estendem aqui umas toalhas, alguma coisa. E se tiver calor, dá até pra se banhar aqui no rio. Vamos ver se a água é gelada, porque limpa ela é, dá pra ver que é bem limpinha. Tá bem geladinha. Esse ano foi um pouco atípico. Geralmente começa a chover bastante em meados de outubro, bastante em novembro, então chegaria nessa época, que é final de novembro, estaria mais alto o rio. Mas esse novembro choveu muito pouco, quase não choveu. Agora virou o tempo, já no finalzinho de novembro, então a gente pegou já chuva ontem, um pouquinho de chuva hoje, mas ainda foi chuvisco, não foi o suficiente, então por isso que eu acho que as águas estão baixas. As águas eram para estar mais altas nessa época do ano agora. Rio Paiva, estamos no Conselho de Arouca, então a gente lembra do quê? Passadiços do Paiva. Passadiços do Paiva. Aqui, a aldeia de Paradinha é muito, muito perto dos Passadiços do Paiva. Tecnicamente, ela faz parte da freguesia da aldeia maior, que é uma aldeia grande de Alvarenga, que aliás tem aquela ponte que eles fizeram nova, acho que é 518 ou 516? 16. 516, que é a maior ponte suspensa do mundo.
pedonal, fica justamente, a entrada fica justamente em Alvarenga. A gente está aqui poucos quilômetros de lá. Então é lógico que nós vamos, se o tempo ajudar, é lógico que nós vamos lá ver. Mas não hoje, não nesse vídeo. Mas você tá aqui vai ter bem coragem? Pertinho. De quê? De atravessar a ponte? Eu não posso dar spoiler, até porque eu não tenho como dar spoiler, porque a gente ainda não foi lá. Suponho que eu tenha coragem. Se a gente tiver coragem, eu tenho coragem. E, aliás, toda essa região faz parte do Geoparque. É, o Arouca Geoparque. Então, aqui a aldeia faz parte do Geoparque, faz. Né, Tietchan? Porque também está aqui encostadinho nos passadiços. Por tem muita coisa é de natureza. Né? É, eles encontraram aqui pertinho também. Não sei se vocês já ouviram falar de umas trilobites. São os animais pré-históricos, acho que eram os animais marinhos, que eles encontraram fossilizados aqui. Se eu não me engano também, o maior do mundo está aqui. O maior fóssil desse trilobites está aqui. Eles têm até um museu, tudo. A gente vai visitar? Tem bastante coisa. A minha prioridade é para ir lá ver a ponte. Eu não sei se a gente como vai conseguir é ver os trilobites. Dos animais? Acho que é trilobites, Tietchan, é mas estrilobi... eu não sei. Acho que é estrilo. Eu acho que a Tietchan está equivocada. A gente veio vindo para cá sem comer. Eu aguento mais tempo sem comida, mas a Tietchan não aguenta. Aí ela falou que acabou a energia dela. Eu não sei se ela vai conseguir voltar para casa. Então eu falei para ela que eu vou subir agora, eu vou lá para casa, aí eu vou comer. Você vai fazer almoço? É, e aí quem sabe se a Tietchan recuperar as forças, ela pode subir lá para pegar a comida. Não, você vai trazer aqui embaixo para mim. Você confia que eu venho trazer a comida Sim, aqui embaixo? Sim, você me ama. Ah, Tietchan confia, hein? Tietchan tá confiando. Eu adorei essa praia fluvial tão pertinho. Eu achava que era mais longe, é muito perto. Eu também. Eu achei que tinha que descer muito. É muito perto. Aqui, perto da praia fluvial, que acontece o evento Sons das Águas. Que tem tudo a ver o nome do evento, né? Deve ser muito, muito giro. Todo mundo fica aqui perto da água, tendo concerto, escutando concerto. Quero ver se a Tietchan lembra por que é que chama Paradinha. Até hoje eu sei, tenho muitas histórias, mas tem uma história que é... Que aqui é onde o rio Paiva... Parou para vislumbrar a beleza que é essa aldeia. Eu acho que era só para tomar um fôlego. A sua versão tá mais tá poética. Tá mais poética. Eu gostei mais da minha. Claro que eu já vou atacar um bolo, afinal ele já é grandão, o tamanho da minha fome. Olha, ele é bem fofinho. Que delícia. Ele é sequinho, fofinho, mas ao mesmo tempo ele tem um pouco de umidade. Acho que é de laranja. Eu achei que a Tietchan ia fazer assim uma super janta, ela viu o forno a lenha, ela ia assar uma broa. Mas um macarrãozinho é bem mais prático essa hora da noite, né? Que delícia! Agora podemos começar o vídeo de hoje. Olha só, a Tietchan trouxe até um queijinho ralado. Hoje a gente vai ficar devendo pra vocês comida típica portuguesa, porque hoje foi uma coisa mais prática que já tinha em casa que a gente trouxe, né? Chazinho da noite. Já acabamos de fazer a nossa refeição. Energia já voltou. Já tomamos o nosso duche. Agora tomaram o nosso chazinho antes de dormir aqui do lado da salamandra aqui, quentinho da lareira. Chegando aqui na paradinha, eu acho que nós nos demos conta de algumas coisas, né? Nessas nossas viagens a gente tem sempre dito assim que a gente sempre aprende bastante em cada uma. E nós sempre brincamos, sempre falamos que a gente gosta muito de conhecer as aldeias, as aldeias já são nossa marca já registrada, e cada uma que a gente vai, a gente sempre fala que cada uma tem o seu encanto. Mas hoje eu acho que a gente percebeu que é um pouco mais do que isso, né? Não é só que cada aldeia tem o seu encanto, a sua beleza. É que cada uma
É como se fosse uma janela para um passado ou para um futuro alternativo, assim, como se a gente estivesse vendo vários filmes e cada um tivesse um final alternativo. E essas últimas aldeias que nós visitamos nessa nossa passagem por aqui pelas Montanhas Mágicas refletem bem isso. Então nós passamos em Drave, que é uma aldeia abandonada, tá no meio do nada, só dá para chegar lá caminhando, um bom trecho. Você chega lá, a aldeia tá em ruínas, mesmo assim tem uma... A sua magia, sua aura, tem até os escoteiros que vão lá e arrumam e preservam. Mas é um futuro, digamos, que muitas aldeias tiveram, de simplesmente as pessoas... Saírem de lá. Saíram, a vida é muito dura, as pessoas abandonaram o campo, a aldeia ficou como uma marca da história, ficaram as ruínas. Depois nós fomos para Covas do Monte, é uma aldeia... Viva, uma das aldeias mais fascinantes que nós fomos. Ela é um pouco paradoxal, porque ela é uma aldeia muito bonita, mas é uma beleza muito rústica, e nós vemos as pessoas que ainda estão lá. Não é uma aldeia abandonada, as pessoas ainda estão lá, ainda vivem como antigamente, ainda tem os seus gados, as suas cabras, e é uma vida muito dura. Aí você vê realmente como que é a vida do campo, aquele monte de cabra, o chão sempre cheio de cocô de cabra, evidentemente, porque passam centenas de cabras ali todo dia de manhã, todo dia à tarde. E aquele paradoxo que você tá vendo isso, você tá achando bonito. Você, nossa, isso aqui é bonito, mas você vê que a vida das pessoas é difícil, né? É, não... Um dia a gente vendo é bonito, né? Mas todo a vida dia, no dia a dia é muito difícil. Aquilo, é muito difícil. Ainda mais quando nós vamos fora de temporada, que são dias mais frios, mais cinzentos, mais chuvosos. Então a gente vê como é difícil. Depois nós fomos para Campo Bem Feito, aldeia de Castro Daire, que já é uma aldeia que nós vimos projetos de pessoas que estão querendo injetar coisas novas. Então tem as capuchinhas que fazem um trabalho bonito de resgate das tradições de confeccionar as roupas de borel, de lã e tal, mas elas fazem uma coisa também moderna, com designer. Então é aquela coisa assim, não é... Elas não pararam no tempo. Não pararam no tempo, elas são... perceberam e vão no fluxo, elas, né? Elas são dali, mas elas beberam da tradição para renovar a tradição. E também o grupo de teatro, que tem ali também jovens dentro do grupo, e que é uma coisa que estava precisando para ocupar os lugares mais difíceis que as pessoas não querem ocupar, de trazer cultura, de trazer arte. E aí quando a gente chegou aqui na paradinha, nós vimos um lugar que também foi abandonado, que a vida também era muito difícil, as pessoas não moram mais aqui, mas outras pessoas com um olhar diferente, vendo a beleza disso, inspirados nessa beleza rústica, restauraram a aldeia e recriaram com um olhar artístico, trazendo arte para cá. Então a gente sabe, quando a gente está numa casa dessa, que é uma casa com muitos confortos, que não é o que era antigamente, né? E as ruas com as artes e as calçadas, tudo bonitinho. Nem o mais rico daquela época tinha um conforto desse. É uma outra sensação. Então não é que nem Drave, não é como Covas do Monte. Você está vendo como que pessoas se inspiraram na beleza da natureza do lugar, da história do lugar, e recriaram e criaram arte a partir dessa inspiração. Cada aldeia que nós vamos, nós não estamos só vendo umas casas diferentes, ou uma rua diferente, ou uma arquitetura diferente, ou uma natureza diferente. Nós estamos vendo futuros diferentes, né? O que cada lugar desse, que já teve sua vida no passado, foi traçando para o futuro. Como foram criados caminhos diferentes para cada um desses lugares. E acho que tem sido um privilégio para a gente estar... conhecendo todos esses lugares e tá compartilhando. E a gente resolveu falar isso um pouco mais longo agora para vocês, porque uma das coisas que eu tinha percebido é que nós vamos para todos esses lugares e a gente compartilha com vocês, e eu acho que a gente às vezes mostra mais a beleza, os lugares, a arquitetura, a casa, e algumas coisas que são reflexões desse tipo a gente tem um pouco depois que a gente já fez o vídeo. Exatamente. Muitas vezes a gente conversa esse tipo de coisa em casa e a gente não falou no vídeo porque naquele momento ainda a gente não tinha caído a ficha. Só absorveu, mas não parou pra pensar ainda, né? Pra refletir. Então, como a gente não quer compartilhar só os lugares com vocês, a gente também quer compartilhar esses nossos sentimentos, aquilo que a gente tá vendo.
está compartilhado, não é mesmo, Tietchan? Um chazinho para terminar. E um docinho. Lembrando que no próximo vídeo nós vamos mostrar mais coisas, porque tem coisas bem bacanas. Eu já sei que tá cheio de gente falando assim, olha, vocês estão nessa região, vocês têm que ver isso, isso e isso. Calma, tem que a gente vai chegar lá. Pra ver. Para as pessoas que sempre perguntam, descrição do vídeo, comentário fixado do topo, tem aqui o contato da casa do Pardieiro, que é aqui da casa da Paradinha, que aliás tem outras casas, né, que a Olga aluga aqui. Dá pra ver todos os contatos aqui. E a gente vai se ver no próximo vídeo com... Beijo! Mais histórias!